Наркоман, с Москвы хулиган, с Москвы наркоман, наркотики куришь, с Москвы наркоман, с Москвы хулиган, с Москвы наркоман, наркотики куришь, с Москвы наркотики, с Москвы наркотики куришь, наркотики наркоман, наркоман, с Москвы наркотики, с Москвы наркотики куришь. Galera, nesse vídeo eu vou estar mostrando um mapa que eu fiz no Roblox. Sim, fui eu que criei o mapa aqui. Infelizmente eu não tô dando zoom no mapa todo, porque é surpresa, né? E bom, eu vou estar chamando o Berel Berel. O link do canal do Berel Berel tá na descrição também. Não se esqueça de entrar no grupo lá do Berel Berel. É Berel Berel... ponto D, né? Então, é isso, galera. Surpresa, eu quase mostro o mapa inteiro aqui. Gente, é um mapa de ob, né? É um mapa de ob. Meu Deus, eu quase mostrei de novo dando um pulo. E, gente, é isso. Eu vou estar chamando o Berel Berel aqui agora para poder participar do meu vídeo. Então, vamos lá, deixa seu like, se inscreve aí no canal, ativa as notificações. Então, vamos lá! Galera, estou aqui com o Berel Berel, ele veio aqui. E, gente, olha isso, galera. Mano, olha, fui eu que fiz isso. Sim, sim, fui eu que fiz. E, gente, mano, olha isso. Deu muito trabalho pra fazer, gente. Dá de mim. Não sei dar de mim. Eu não sei dar de mim, não, Pedro. Um salve para o Pedro Zitônio. E, gente, aqui tem Easy, tem Médio, tem Hard, Insano e Hardcore. Aqui tem muitas fases. E tem um nome aqui, galera. Ele fez Welcome, Like and Favorite. Significa bem-vindo, deixa o like e dá favorito no jogo, galera. O link do jogo tá na descrição e vamos lá. Uf, uf, uf. Aí. Aí, eu também coloquei o nome das fases, né? True or False, verdadeiro ou falso. Aí, ó. Se você encostar no vermelho, você não vai morrer. Ok? Você pode encostar de boa. O Berel Berel já tá lá, né? Ele caiu. Aí, ó. Left and right. Significa esquerda e direita. E, galera, o jogo também não tá completamente pronto, né? Eu parei bem lá na árvore. E eu tô construindo ainda algumas fases aí, beleza? E quando eu acabar de construir, aí eu mostro pra vocês. The Nervous Blue, o azul nervoso. Mano, ficou da hora, hein? O chão do Five Nights, o chão do FNAF. Ah, não, eu morri! Não, eu morri no final. Não, mano, não, eu morri no final. Caraca, eu morri pela primeira vez. Estágio 6. Go up, go up. Significa sobe, sobe. GG. Ele conseguiu chegar no final? Na árvore tem uns cutibão. Galera, o link do canal do Berel Berel tá na descrição. Aqui, ó. Galera, a ponte verdadeira é amarelo. Aí depois você vem aqui no verde. Você vem aqui no verde, beleza? Parkour com bandeira. Ah, não! Aquela fase não, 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 não. Não, essa fase não, gente. Temer e Convelhou é umas consideradas mais fases de... É um das... Nossa, pera, travei aqui. Uma das fases mais difíceis do meu jogo, gente. Essa fase é muito difícil. Ui! Não, mano! Eu tô resto, sim, eu tô resto, Berel. Ah, mano do céu, caraca! Meu Deus do céu, gente. Ui, ui. Ah, mano, o Pedro me... Ah, tá voltando. Tô voltando a gravar vídeos. Opa. Ah, mano. Galera, eu nunca vou conseguir passar essa fase. Essa fase é bem hardcore. Olha, os caras tão achando uma shortcut lá no Mary Tree. The Mad Tree significa a árvore maluca. Mano, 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 mano.
que o Berel e o Pedro conseguiu passar? Como ele conseguiu passar, gente? Ah, mano! Tá de sacanagem, como eles conseguiram passar? Ah, mano! Como eles conseguiram passar essa fase, gente? Essa fase é muito difícil, gente. É muito difícil mesmo. Não, eu morri no final, gente. Eu morri no final. Gente, essa fase é difícil. Essa é hardcore. Eu deveria tá colocando essa placa aqui. Em vez de hard, é hardcore. Ah, mano. Eu vou tentar passar. Calma. Vamos lá. É, gente. Vai dar muito trabalho pra poder passar essa fase. Então, galera, eu já volto. Gente, eu desisto. Essa fase é muito complicada, gente. Olha isso, gente. Mano, essa fase é muito complicada. Galera, eu vou arrumar essa fase aí em breve. Não se preocupem. Eu consegui passar. Mas mesmo assim eu vou estar consertando essa fase aí. É bem difícil. E bom, galera, vou estar terminando por aqui, né? Se inscreve aí no canal. Galera, se vocês querem que eu faça um vídeo de ensinando algumas shortcuts aí no meu jogo, comenta aí nos comentários, beleza? Então é isso. Falou. É nóis. Tchau.